Você vai ver agora uma denúncia exclusiva. Nossos repórteres mostram uma fábrica de falsos mendigos que funciona em pleno centro do Rio de Janeiro. Essa é a cena que se repete em todas as manhãs. O mendigo para um carro de luxo numa rua do centro do Rio e sai tranquilamente. Depois de deixar o carro avaliado em cerca de 70 mil reais, ele vai para as calçadas e pede esmola. No fim do dia, já com o dinheiro arrecadado, ele volta para o carro e vai embora. Amanhã começa tudo de novo. Mas como um mendigo pode ter um carro desses? O mendigo rico chamou a atenção das pessoas. Ele não é um mendigo de verdade? Pior, existem centenas de falsos mendigos espalhados por aí e todos eles são fregueses de uma banca de camelô no centro do Rio, especializada na venda de kits para quem quer faturar com a boa vontade dos outros e se tornar um falso mendigo. A nossa equipe de reportagem flagrou todo o esquema com uma câmera escondida. Opa! E aí, amigo? Pá. Queria dar uma olhada nesses kits aí para mendigo? Dá a volta aqui, chefe. Vem cá, vem cá. Então, ó, tem de tudo aqui, né? Mas é aquele negócio. Quanto mais você investir, mais dinheiro você vai ganhar na rua. Quanto que tu tá querendo ganhar por dia, mais ou menos? Cara, não sei. Quanto dá, mais ou menos? É, aí depende, né? Porque quanto mais você fizer os patos ficar com pena de você, mais grana tu leva. Ó, vou te mostrar aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é um atestado médico de criança doente. Você pega isso aqui, você coloca assim na janela do carro, o cara fica logo com pena de você. Tu acha que o cara não vai te dar dinheiro? Ó, vem cá. Sai daí, moleque. Se você for muito cara de pau mesmo, essa cadeira de roda aqui é bacana, ó. Tá vendo? Você pega assim, ó. Você pega uma mantinha, você coloca ela assim em cima da perna, aí você vira perneta. Aqui, ó. Tem também essa gaze aqui, ó, com sangue falso. Essa aqui sai bastante. Mas só que tem pato que tem nojo, né? Aí o cara não te dá dinheiro, não. Ele meio que sai, vai embora, assim. Agora, se tu quiser arrebentar num dinheiro, ó, tem essas duas crianças aqui. Quer ver, ó, só? Vem cá, vem cá. Faz cara de pidona pro moço ver. Pô, rapaz, essa criança aqui faz chorar e tudo. Uma criança dessa deve faturar uns 200 reais por dia. É ou não é? É. Fraudes envolvendo mendigos não são uma especialidade brasileira. Na semana passada, a polícia portuguesa prendeu 15 mendigos que cortaram as mãos para fingir que são manetas.